para vendas, moldes. Obrigado, presidente. É, mas é bom, até isso. A gente fala, todo mundo vai. Mas está falando ainda de uma massa grande. Acabei de sair do gabinete da Sua Excelência, Sr. Presidente da República. Foi um encontro de rotina entre os tutelares de órgãos. Estou hoje aqui na Presidência para analisar com a Sua Excelência, Sr. Presidente da República, a situação do país, as eleições e também felicitar a Sua Excelência, Sr. Presidente da República, pelo acordo que foi alcançado com o Fundo Monetário Internacional. Também aproveitei nessa audiência apresentar as minhas condolências à Sua Excelência, Sr. Presidente da República, pelo falecimento do irmão mais velho. E ele e eu tivemos esse desgosto, né? Também perdi o meu irmão mais novo. Penso que entre os titulares dos órgãos, enquanto primeiro magistrado da nação, devemos ser solidários com uns aos outros e com a Sua Excelência, Sr. Presidente da República. E também felicitar o Sr. Presidente da República porque a sua decisão de não adiar as eleições foi peremptória, foi uma decisão corajosa. O país tem que avançar, deve avançar, devemos ir para as eleições dia 4. O povo, com certeza, fará a sua melhor escolha. Os partidos que achar, ou o partido que achar, que possa vir a governar este país. O país deve avançar e eu concordo com o Sr. Presidente da República. Penso que é nesse âmbito que estou aqui enquanto Presidente do Parlamento. E também tive a oportunidade de convidar a Sua Excelência, Sr. Presidente da República, porque nós vamos mudar de hotel para a nossa sede nacional entre 5 e 15 de junho. Convidei a Sua Excelência, Sr. Presidente da República, que é para nos visitar, fazer uma inauguração do novo plenário da Assembleia Nacional Popular e terei muito gosto em receber Sua Excelência, Sr. Presidente da República, nesta Casa do Povo e da Democracia Guineense. Sim, Sr. Presidente, sabemos que houve uma ação contra a mesa da Assembleia Nacional Popular no Tribunal pelos partidos, dado a situação na Comissão Nacional de Eleições. Como é que ficou esse processo? Tenho informação do meu advogado que nós ganhamos. Ganhamos e também, através do meu gabinete, ganhamos essa ação. Nós tínhamos que ganhar, porque nunca o Presidente da Assembleia saiu fora das normas. Temos um regimento, temos a Constituição da República que nos rege, e sobretudo a mim, e é através desses documentos importantes do país que nós baseamos para tomar decisões. Felizmente, ganhamos essa queixa contra nós e agora compete aos advogados de avançar com ações de indemnização ou não, porque aí eu penso que eles feriram a honra do Parlamento e do próprio Presidente do Parlamento e nós temos que assumir a nossa responsabilidade para que os queixosos venham com certeza também assumir a sua responsabilidade da indemnização daquilo que fizeram contra mim e contra o Parlamento que dirijo. Isso quer dizer que a polémica, seja a questão da CNE, está praticamente encerrada? A CNE vai dentro do quadro da lei eleitoral, continuar a fazer o seu trabalho. Eu penso que hoje mesmo tinha uma reunião com eles, mas como sabem, acabou de chegar um avião cheio de cargas de materiais para eleições. Todos os elementos da CNE, o secretário executivo, o próprio vice-presidente, está lá e eu penso que não há possibilidade de nós nos encontrarmos. Possivelmente amanhã ou depois de amanhã vamos estar juntos. A CNE deve continuar a fazer o seu trabalho dentro do quadro das normas. É isso que a lei diz. É o que nós, com certeza, temos que assumir e continuar a trabalhar. Este país deve avançar.
Thank you.